Hoy día luna, día pena, hoy me levanto sin razón, hoy me levanto y no quiero, hoy día luna, día pena, hoy día luna, día pena, hoy me levanto sin razón, hoy me levanto y no llego a ninguna destinación. Arriba la luna, oh yeah. Arriba la luna, oh yeah. Hoy día luna, día pena. Hoy me levanto. Vou começar a fazer o primeiro canteiro, então, aqui na Favela Mauro. Esse lixo vai ser recolhido, vai ser colocado aqui na lateral. E posteriormente nessa parede vai ser construído um canteiro onde eu vou plantar algumas mudas para que não seja mais depositado resíduos sólidos aqui. Então essa é a primeira ação e pretendo terminar pelo menos essa limpeza ainda hoje. Por enquanto é assim. Era uma vez num verão, num dia claro de luz. Há muito tempo, um tempão, ao som das ondas azuis. Era uma luz, um clarão, um insight num blackout. Éramos nós sem ação, como quem vai a nocaute. Era uma revelação e era também um segredo. Era sem explicação, sem palavras e sem medo. Vai, vai! Era uma contemplação, como com lente que aumenta. Era o espaço em expansão e o tempo em câmera lenta. Era tudo em comunhão, e tudo à solta. Era uma outra visão das coisas à nossa volta. Coisas eram as coisas, a folha, a flor e o grão. O sol no azul e depois as estrelas no preto vão. E as coisas eram as coisas com intensificação. E as coisas eram as coisas, porém em ampliação. Era como se as vismos se prendam nelas então. Sentidos agudíssimos revelando seu desvão. Indo por entre por dentro, aprendendo a apreensão de tudo bem desde o centro do fundo do coração. Era qual uma lição del Guerro Bruno Don Juan. Uma complexa questão sem nexo qual um Koan. Um signo sem tradução do plano léxico semântico. Enigma, contradição, no nível de um campo quântico. Era qual uma visão de um milagre microscópico. O infinito no botão e a ritmo caleidoscópico. Ciclos de aniquilação e criação sucessiva. Átomos em mutação, cósmica dança de Shiva. Ao nosso ver, davam no fundo a impressão de ser, dizer e não ser a sua composição. Como a onda tão etérea e a partícula não tão, num ponto tal da matéria, tanto tão quanto não tão. Até que ponto resistem na lógica e a razão?